Oi, gente, tudo bem? Estamos aqui então apresentando o meu novo espaço, o Norberto da Cas Lounge, aqui na General Neto com Travessa Cassel. Uma proposta diferente, uma proposta onde você vai reunir amigos, familiares num grupo pequeno. É um espaço aconchegante, preparado para até 50 pessoas. Aqui nós vamos comemorar aniversários, jantares cooperativos, nós podemos fazer qualquer tipo de eventos, bodas, festas infantil, para aquelas pessoas que querem comemorar e brindar com o seu grupo intimista, né? Então isso preparamos para você. Além de trabalhar em grandes eventos, em todos os locais da região, agora a gente tem mais essa proposta.